Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Vinícius Brito e sejam bem-vindos ao meu canal. Se você ainda não é inscrito, peço que deixe seu like, comente, compartilhe esse vídeo com o maior número possível de pessoas por meio do seu contato pelo WhatsApp, tá bom? E para começar, vou mostrar aqui para vocês um modo seguro, né? Modo de deixar o seu celular seguro. Como é que vocês podem fazer isso? Bom, isso aqui, evidentemente, é caso venha a haver, né, a perda do seu smartphone, né? Por exemplo, você saiu em algum lugar e acabou perdendo. Ou até mesmo foi roubado, né? Então, o que acontece? Esse modo aqui vai deixar mais privativo o seu smartphone, né? E você também, eu oriento também que vá procurar, caso ele venha a ser roubado, né? Que vocês procurem a delegacia e faça um BO, né? Boletim de ocorrência. Mas vamos ver aqui, ó, o que vocês podem fazer antes disso, né? Disso acontecer. Vocês vêm aqui, olha que informação valiosa, ó. Vocês vão vir aqui no celular. Evidentemente, acredito que você não tenha feito isso. Mas hoje vocês vão aprender, tá bom? Vocês vão aqui, ó. Vocês vão primeiro saber qual é o e-mail do seu smartphone. Então você vem aqui no asterístico, hashtag 06, hashtag. Ó, prontinho, já apareceu o e-mail do seu smartphone. Esse aqui é o meu, né? Então cada um tem um. Então o que você vai fazer? Ou você tira um print, né? Para deixar guardado. Ou então vocês podem aí anotar, né? No papel, anotar o seu e-mail, né? Esses três códigos que tem aí, né? Que é o e-mail 1, e-mail 2 ou SN, né? Então aqui eu não deixei aqui ele amostra, né? Porque é privacidade, cada um tem o seu. Então você fez isso aí deixa guardado, porque se vier a perder o celular ou for roubado, você vai entrar em contato com a operadora do celular, comunicando que houve isso, né? Houve esse roubo, né? Então vocês vão prestar primeiro o boletim de ocorrência à operadora, né? Para que eles vão saber o que está acontecendo. E aí eles vão pedir o seu e-mail, vocês vão dar esses códigos para eles, né, para a sua operadora, e automaticamente, né, lá mesmo nas centrais vão bloquear o seu smartphone, né? Então, ou seja, bloqueou isso, a pessoa que está com ele não vai poder fazer nada, né? Não vai poder fazer ligações, ou seja, né, o celular não vai servir mais para nada, né? A não ser para tirar foto e olha lá. Então, fez isso aí, bloqueou, já foi. Agora, qual é a outra coisa que vocês vão fazer? Entrar em contato ou vocês vão procurar a delegacia mais próxima e prestar o seu boletim de ocorrência, né? Fazer o seu BO. Pronto, fez isso aí, né? Vocês vão dar OK. Vem para a tela inicial e vamos agora ver a sua privacidade, né? Vocês podem vir aqui em configurações, porque se uma pessoa vier furtar o seu celular, ela pode, né, conseguir desbloquear, né? Caso ele não, e se ele não tiver bloqueado, né, a tela inicial, piorou a situação. Então você provavelmente tem os seus aplicativos aí pessoais, né? Por exemplo, aplicativo de banco, aplicativos financeiros, né? Ou muitos outros aplicativos que vocês consideram essenciais, né? Que vocês têm que ter informação, né? PowerPoint, Word, tudo. Então vocês vão vir aqui, ó, em configurações. Aprendam isso, ó. Configurações. Seu smartphone tem isso aí, ó. Vem aqui em tela inicial e ocultar aplicativos, ó. Ocultou aplicativo, vocês vão descer aqui e vai escolher, ó. Você vai escolher os aplicativos que tem no seu celular. Qual é que você quer ocultar, né? Vamos colocar aqui, por exemplo, como botar ali na tela, o YouTube. Pronto. Você vai selecionar até tudo, ou então alguns, né? Por exemplo, de banco mesmo. Os bancos, os aplicativos financeiros que você tem, você pode fazer isso. Pode ocultar ele. Olha o que acontece. Você viu que o YouTube está lá na minha tela, né? Fez OK aqui. Vem aqui agora, ó. Cadê o YouTube? Não está mais aqui, tá vendo? Então vai ficar oculto. Para você ver, você tem que ir novamente em configurações e precisar desabilitar, né? Para poder ter esse acesso novamente, tá certo? Então é isso aí, ficou essa dica, espero que vocês tenham gostado, né? Isso vai ajudar para que algumas pessoas, né, quando elas vierem mexer no seu celular, né, elas não vão saber quais aplicativos você está utilizando, né? Privacidade.
né, na verdade. Tá bom? Então espero que tenham gostado. Se inscreva no canal, deixe seu like, comente aí o que você achou desse vídeo e compartilhe. Até a próxima.